avançou em cima do vermelho. Eu quero parar do lado da porta daqui. Passou no vermelho. Vou ter que passar também, porque afinal de contas estou seguindo ele muito, né? Se ele parar ali no ponto, eu vou descer e vou entrar no ônibus. Não vai. Por quê? Essa filmagem é pra te denunciar. Vem saber por que você me deixou no ponto. Eu deixei você no ponto? Deixou no ponto. Onde? Lá. Lá em cima, lá perto do. Na. Então, mas tem que saber, né? Tem que saber. Né? Putz, qual o nome daquela. Você vai no carro? Vamos conversar. Qual o nome da rua? Eu não ponto. Na Marechal Rondon. Eu estava no ponto, na Marechal Rondon, parado. O senhor parou, o senhor passou direto, deu farol alto e não parou no ponto. Não, como o senhor não viu, existiam duas pessoas. Eu estava acompanhado, nós dois demos sinal, o senhor desceu correndo. Ali é um ponto, todo motorista, eu sempre pego o ônibus ali. Sim, o senhor pode falar que não me viu, mas não tem como não ver uma pessoa com um vidro desse tamanho. Não tem. Você pode até ficar bravo primeiro. Não. Eu não vi. Tudo bem, o senhor tá alegando. Não, eu não vi, não. Mas você viu? Eu não vi ninguém, é estranho, o sócio foi invisível. Duas pessoas paradas no ponto e não ver, é complicado, é difícil. Sim, eu estava no ponto. Tem uma placa. Então, tem até uma placa lá. É a primeira vez que eu vejo alguém não parar naquele ponto. Eu não te vi fazer uma música. Todo motorista que esperar o ônibus passar assim e falar que não veio, fica complicado. Não, mas eu não te vi mesmo, você pode até ficar bravo comigo. Eu tô falando a verdade, eu não sou não. Eu também mexendo no celular, eu não vi também. Também tem porque te deixar atrás, por quê? Eu tenho que ir lá no ponto final? Eu também. É estranho isso, mas pode ficar tranquilo. Eu vou ligar lá na garagem, vou ligar na Indec pro senhor se atentar, porque isso não se faz. Pode olhar. Eu não vi. Pode até ser, ou o senhor estava desatento, eu não sei. Eu estava desatento, eu não te vi, só posso estar desatento. Não, tudo bem. Agora, se ela tem que falar, ligar lá, eu estou falando certo. Se eu te vejo, paro na hora. Não, eu não deixo ninguém para trás. Eu não deixo nem o cara da hora. Porque do lado vai, vamos lá, está bem. Eu não, tem jeito de fazer, senhor. Tem jeito de fazer. Entendeu? Você quer ligar lá, está no seu direito. Não, ela não tá no seu tempo, mas que eu não devia não se ver. Sei não.